Okay, so what I want to ask is, who is the best player you've seen playing on this pitch? Yo gustaría preguntar cuál es el mejor jugador que veo jugando en este campo. Qual é o melhor jogador? Jogando aqui. Assim, é muito complicado dizer qual é o melhor, mas temos aí, pronto, temos aí um jogador que é realmente um bocadinho melhor que os outros, que tem nome como Vinaya, que já jogou na Nacional, já jogou no Aves e a Cada Terra também. E de sempre, o melhor? Não, já saiu, estava a jogar em Viseu e agora voltou. Não, o melhor jogador de sempre daqui. Ah, de sempre. O melhor jogador de sempre desta terra, nós tivemos vários. Mas há um que destacou muito, até porque nunca saí de cá, que é o João Festa. Para mim foi João Festa, que até alguma história do Sport Flamengo, alguma história que ainda existe, foi ele que escreveu um livro e pelo menos fez relembrar algumas coisas antigas, que muitas coisas estavam esquecidas. Pronto, que era o defesa central, João Festa. Para mim foi realmente um dos melhores jogadores que... The one that is the best now, and the one from. Okay. And also, do the players still train running up and down the steps? Y pregunta si siguen a entrenar, a hacer entreno subiendo y bajando las escaleras. Sí, sí. Nuestra Señora dos Remedios hoy en día. Hoy poco. Hoy ainda fazem, mas pouco. Noutros tempos era, principalmente quando estava na Nacional e quando estava na terceira divisão, na segunda, subiam muito e desciam o escadório, faziam ali, andavam ali, subiam e desciam o escadório várias vezes durante os treinos. Now, not as often as some years ago, in the old times they used to use it quite a lot.